Gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje vamos de sobremesa fácil com apenas dois ingredientes. Mas antes de iniciar a nossa receita, eu gostaria que vocês se inscrevessem no canal, deixassem um like e ativassem o sininho, que é muito importante. Então, vamos à nossa receita que tá pra lá de saborosa. Vamos lá? E hoje a gente vai fazer uma sobremesa com dois ingredientes. Vamos precisar de duas gelatinas. A minha vai ser de cereja, mas vocês podem fazer o sabor que vocês preferirem. Aqui eu tenho 6 colheres de sopa de leite em pó ou leite ninho. E aqui 500 ml de água bem quente ou fervendo, né? Então, essa sobremesa, além de ser simples, sai muito barata. E é uma super dica agora para o nosso Natal, uma sobremesa leve, barata e econômica, né? O que a gente precisa para esse Natal de 2023. Então agora a gente vai dissolver a nossa gelatina e dar início à nossa receita. Vamos lá? Tem um refratário, eu vou colocar a nossa água. A minha água tá fervendo, 500 ml. Vamos colocar as duas gelatinas. Vamos dissolver bem. É muito fácil, muito simples e muito rápida, né? Hoje em dia a gente quer economia também de tempo, não só de preço, mas também de tempo. Dissolvemos bem a nossa gelatina. Agora a gente vai colocar as nossas 6 colheres de leite em pó. Colher de sopa. Vamos misturar, a gente pensa que não vai dar certo, mas dá. Vamos misturar bem aqui. Olha, gente, ficou bem dissolvido, bem batidinho mesmo aqui. Vocês podem fazer à mão ou no liquidificador, fica opcional, tá? Olha que cor mais linda que ficou essa gelatina aqui. Agora a gente vai colocar em tacinhas. Aqui está, vamos colocar na tacinha. E a gente vai levar para gelar mais ou menos umas 2 horas para ficar bem consistente, tá? Então vou levar para gelar e eu já volto para mostrar para vocês a belezura, tá? Então até daqui a pouco. Gente, 2 horas na geladeira, tá aqui a nossa gelatina. Eu fiz uma de cereja. E aqui eu fiz de maracujá, gente. Aproveitei fazer, porque é uma sobremesa que não tem leite condensado, nem creme de leite. É bem fácil com apenas 2 ingredientes. É uma das sobremesas mais fácil e mais barata pra você. Então, agora eu vou mostrar pra vocês a consistência disso aqui. Olha aí como ficou, gente. Como tá lindo, ó. Eu vou mostrar pra vocês a textura. Gente do céu. Olha só isso aqui, gente. Olha aqui, ó. Meu Deus do céu. Agora vamos saborear. Deixa eu ver. Gente, a de sobremesa fica perfeita. Olha essa belezura. Olha o brilho que isso fica, ó. E bem fácil. Fica bem em conta mesmo. Olha a diquinha pra fim de ano. Olha aí, ó. Vamos lá de novo. Muito bom. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele joinha. Olha aí, ó. E façam que vocês vão amar. Então, um beijo e até o próximo vídeo. Olha aí, ó. Fui.